apresentar cumprimentos às entidades e fraternidades congêneres locais e ainda ao cemitério de Almada, numa homenagem póstuma aos milhares de refugiados da Igreja. Sejam bem-vindos os novos jovens de 25 e 50 anos de filiação, que hoje irão receber os seus diplomas e respectivos diplomas. Vamos iniciar a sessão plena fundativa do nosso aniversário e, para o efeito, a nossa banda, também ela, a comemorar 163 anos de